Jade Picon, nascida em 24 de setembro de 2001, é uma empresária, atriz, influenciadora e modelo. A influenciadora tem mais de 1,5 milhão de seguidores em seu canal no YouTube e seus vídeos abordam temas que vão desde moda, viagens, relacionamentos, desafios e treinamento. Sucesso na internet! Hoje, a influenciadora ganha muito com publicidade no Instagram e lançou sua linha oficial de roupas. Atualmente, Jade está atuando na novela das nove, Travessia. E vocês, o que estão achando desse fenômeno da internet?